Boa tarde, vamos retomar a reunião da diretoria da ANEEL. Eu gostaria apenas de, antes de passar, de se chamar o próximo item da pauta, eu queria fazer uma correção que na parte dos informes pela manhã, eu mencionei que hoje, dia 18 do 7, seria encerrado o prazo de contribuição de duas tomadas de subsídio, a número 9 e a número 10. E eu quero fazer uma correção, porque não é 18 de julho, é 18 de agosto, tá? Então, eu só queria fazer esse registro, porque como eu coloquei o mês, eu mencionei o mês errado, tá? Então, é o dia 18 de agosto, para a tomada de subsídios número 9 de 2023 e número 10 de 2023. Eu vou solicitar, feita essa correção, vou solicitar então ao secretário Daniel Dana, por favor, que enuncie o próximo item da pauta para deliberação. Boa tarde a todos e todas. O próximo item de deliberação é o de número 1, processo 48.500.0032.81.2023.42. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações para o apuramento do edital dos leilões de energia existente A-1 e A-2 de 2023, destinados a contratar energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes. Diretor relator Fernando Luiz Mosna Ferreira da Silva. Obrigado, Ana. Por meio da portaria normativa número 66, GMME, de 15 de junho de 2023, o Ministério de Minas e Energia estabeleceu as diretrizes para a realização dos leilões de compra de energia elétrica provenientes de empreendimentos de geração existente. Leilões de energia existente A-1, A-2, 2023. Bem como a sistemática a ser adotada nos certames. Em 26 de junho de 2023, na 24ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. Por meio da nota técnica número 16 de 2023, da CEL, da ANEEL, de 10 de julho de 2023, a Secretaria de Leilões recomendou a instauração de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações para o aprimoramento do edital e anexos dos leilões 4 de 2023 e 5 de 2023, respectivamente, o leilão de energia existente A-1 e A-2 de 2023. Relatado no que interessa, passo a decidir. Procurador Eduardo, por favor. Bom, senhores diretores, trata-se um processo que visa a abertura de consulta pública. Estamos aí numa fase preparatória, não houve consulta à Procuradoria. Sendo assim, a Procuradoria vai apenas se manifestar em relação à observância do rito, e então opina pela abertura de consulta pública nos termos da Lei 3.848. Agradeço ao seu procurador-geral. Para deixar de modo claro e bem didático quais são os contornos dessa abertura de consulta pública do edital do leilão de energia existente A-1 e A-2, eu pedi para que a Secretaria de Leilões fizesse uma apresentação técnica para o colegiado, e ela vai ser feita pelo servidor Igor. Boa tarde, senhores diretores, demais pessoas aqui presentes. Então, o objetivo dessa apresentação é discorrer a respeito das diretrizes estabelecidas pelo Ministério e as propostas da CEL e das áreas técnicas para o edital e anexos. Bom, vamos iniciar aqui pela diretriz, né? A sessão do leilão foi definida para que em 1º de dezembro de 2023, é numa sexta-feira. Por ser um leilão A-1, o início de suprimento é 1º de janeiro de 2024, o A-2 em 1º de janeiro de 2025, sendo que o prazo é por 2 anos a contratação, somente um CCR por quantidade. Podem participar tanto usinas que estejam em operação comercial como comercializadores, inclusive é o único leilão que a ANEEL promove que pode participar comercializadores. E assim como o Ministério tem adotado nas últimas diretrizes, não haverá o preço de atualização durante o prazo do contrato. Em relação às inovações,
a proposta da CEL é a partir desse leilão de geração começar a utilizar a Lei 14.133 como lei subsidiária, em substituição à Lei 8.666. Basicamente, vai requerer ajustes nos prazos de recursos contra as decisões da comissão de licitação, se não me engano, é 3 dias úteis, e ajuste no prazo para apresentar recursos contra eventuais sanções editalícias, 15 dias úteis. E na lei também, esse é um ponto que a CEL está recomendando não incluir, que a lei tem um dispositivo no artigo 14 que veda a participação de empresas controladoras, controladas e coligadas participando do mesmo leilão. A CEL entende que a adoção desse dispositivo levaria a uma restrição muito forte na competição e a um preço de contratação mais alto, sobretudo nos leilões de geração, onde há múltiplos ganhadores, múltiplos competidores, e com a adoção de uma sistemática eletrônica, onde os participantes não têm conhecimento prévio de quem são os participantes. A CEL fez uma consulta à própria Procuradoria a respeito da obrigatoriedade ou não de se adotar esse dispositivo nos nossos editais, e foi emitido parecer 131 desse ano, emitindo a opinião de que não haveria essa obrigatoriedade. Portanto, a CEL se manifesta pela não inclusão nesses editais, mas a transmissão também vai ser no mesmo sentido, para que se coloque dispositivo com essa vedação. Algumas áreas técnicas da ANEEL emitiram uma opinião para que se adote alguns dispositivos da 846 em caso de pena, né, de aplicação de multa editalícia, né, basicamente relacionada ao prazo para pagamento de multa, efeito suspensivo, desconto. Então, a ideia é que na aplicação de multa editalícia se aplique também os dispositivos dos artigos 38 a 45 da 846. Desde o ano passado, o Ministério modificou a portaria 514, dispondo que a ANEEL passa a ser assegurada e beneficiária das garantias de propósito. Aqui está só garantia de propósito, porque é só o que tem aqui, mas também abarca também garantia de fiel cumprimento. Então, a ideia é simplesmente colocar isso no edital, e é importante também que a CCE esteja claro no edital quais são as funções da CCE na gestão da garantia. E isso, isso já está disposto no despacho 4.190 de 2014, que delega diversas funções à CCE na operacionalização dos leilões. Mas é para deixar claro no edital quais são as funções da CCE, e isso pode acarretar uma agilização na hora de liberação de garantia, por exemplo. Um outro dispositivo é o seguinte: já há algum tempo, o contrato de construção de garantia, CCG, que é anexo ao CCAR, ele já não faz mais parte como condição de eficácia do CCAR. Então, ainda havia um resquício no edital de que, para liberar a garantia, no caso aqui de proposta, precisaria estar assinado tanto o CCAR quanto o CCG. Como o CCG deixou de ser e não tem mais essa função no CCAR de dar eficácia, então a ideia é retirar só a assinatura do CCAR basta para a liberação da garantia de propósito. Em relação ao CCAR, o único ponto que as áreas técnicas, a SGM, propôs foi colocar um dispositivo que já se encontra disposto nas regras de comercialização, que é que, em caso de perda de registro em um determinado mês, se a distribuidora ficar exposta negativamente, o vendedor, no caso, fica obrigado a ressarcir a diferença entre o PLD e o preço do contrato. Enfim, para evitar que a distribuidora fique exposta. Em relação à sistemática, vai se utilizar a sistemática até então utilizada nos últimos leilões, né, com duas etapas, etapa inicial e etapa contínua, utilizando a plataforma de negociação disponibilizada pela CCE. O primeiro leilão a se realizar vai ser o A-1, sendo que, se houver alguma demanda frustrada no A-1, não recai para o A-2. E sempre lembrando que na submissão de lance, as proponentes sempre têm que
tem que considerar as perdas elétricas e, e o consumo interno. E em relação ao cronograma de eventos, caso a diretoria decida pela instalação da consulta pública, a ideia é que ela se inicie amanhã, dia 19, termine no dia 4 de setembro, que perfazendo 45 dias de prazo de consulta pública, e a aprovação ocorreria no dia 24 de outubro, para que se permita fazer a sessão do leilão no dia 1º de dezembro. Era isso, obrigado. Obrigado, Igor. Eu vou direto para o dispositivo, diante da apresentação. Agradeço aqui o trabalho da Secretaria de Leilões, na pessoa do superintendente secretário Ivo, também do adjunto Renato. E na leitura do dispositivo. Diante do exposto e considerando que consta do processo número 48.500.00.32.81.2023.42, voto por instaurar consulta pública no período de 19 de julho a 4 de setembro de 2023, com o objetivo de colher subsídios e informações para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos dos leilões de geração número 4 de 2023 e 5 de 2023 da ANEEL, denominados leilões de energia existente A-1 e A-2 de 2023, destinados a contratar energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes, ao voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator, senhor mesmo. Eu também acompanho o voto do relator e também registro que a diretora Agnes deixou consignado o seu voto também, acompanhando o relator. Então, declaro que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu por instaurar consulta pública no período de 19 de julho a 4 de setembro de 2023, com o objetivo de colher subsídios e informações para o aprimoramento da minuta de edital e respectivos anexos dos leilões de geração número 4 e número 5 de 2023, denominados leilões de energia existente A-1 e A-2 de 2023, destinados a contratar energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes. Solicito ao secretário Daniel Dana, por favor, que anuncie o próximo item da pauta. Item 5, processo 48.500.00.56.62.2012.11. Resultado da consulta pública número 45 de 2022, instituído com vistas a acolher subsídios acerca da análise de impacto regulatório AIR, referente ao aprimoramento da regulação relacionada aos procedimentos e condições para obtenção e manutenção da situação operacional de empreendimento de geração de energia elétrica. Diretor-relator Ricardo Lavorato Tilly, diretor-relator do voto vista Fernando Luiz Mosa Ferreira da Silva, e informo que neste item a diretora Agnes e o diretor Tilly já votaram. Obrigado, Dan. Na oitava reunião pública ordinária, no dia 21 de março de 2023, foi pautado o processo em tela de relatoria do diretor Ricardo Lavorato Tilly, ocasião na qual pedi vista do processo. Incorporo integralmente o relatório do diretor-relator e adiciono os seguintes marcos a seguir. Em 27 de março de 2023, por meio do memorando número 109 de 2023, minha assessoria solicitou da Procuradoria Federal junto à ANEEL a análise da minuta de ato normativo proposta pelo diretor-relator e pelas áreas técnicas, mediante a emissão de parecer jurídico. Posteriormente, foi esclarecido que a dúvida se refere à redação dos artigos 10E e 10F da proposta de alteração da resolução normativa número 1029, de 25 de julho de 2022, que versa sobre procedimentos e condições para obtenção e manutenção da situação operacional de empreendimentos de geração de energia elétrica. Em 18 de abril de 2023, por meio de correspondência, o Operador Nacional do Sistema, ONS, apresentou algumas informações e esclarecimentos com o objetivo de contribuir na análise em razão do pedido de vista do processo. Em 30 de junho de 2023, pelo parecer 187 de 2023, a Procuradoria da ANEEL apresentou a sua opinião jurídica sobre a redação dos artigos que suscitaram as dúvidas. É o que importa relatar. Bem, voto de vista, então podemos passar diretamente à fundamentação. Trata-se de proposta
com vistas ao aprimoramento da regulação relacionada aos procedimentos e condições para obtenção e manutenção da situação operacional de empreendimento de geração de energia elétrica. A deliberação do resultado da consulta pública número 45 de 2022 teve início na 8ª reunião pública ordinária da diretoria de 2023, realizada em 21 de março de 2023. Oportunidade em que o diretor relator, Ricardo Lavorato Tilli, apresentou sua proposta de voto e minuta de ato normativo. De início, desde já, expresso minha total concordância com o mérito da proposta apresentada pelas áreas técnicas e pelo eminente diretor-relator. Contudo, trago contribuição sobre a adequabilidade da linguagem técnico-jurídica utilizada na redação dos artigos 10A e 10F da proposta de alteração da resolução normativa número 1029 de 2022. Conforme bem pontuado pela Procuradoria da ANEEL, a proposta de redação do artigo se refere ao termo anular no artigo 10E e aos termos ratificar e suspender, revogar ou anular no artigo 10F. Importante observar que, ao menos em linguagem técnico-jurídica, os termos, abre aspas, suspender, revogar ou anular, fecha aspas, não podem ser tratados como sinônimos. Cada um desses atos corresponde a um ato jurídico próprio, com motivação diversa e finalidade distinta. Nesse sentido, após as conclusões apresentadas pela Procuradoria, proponho a seguinte redação para os artigos. O artigo 10E, ele não vai contemplar, pelo menos na proposta que eu estou encaminhando, o vocábulo anular, passando até a previsão de cassar a declaração de situação operacional, fazendo com que a leitura do dispositivo 10E fique. O ONS poderá cassar a declaração de situação operacional da central geradora quando constatado não atendimento aos requisitos e prazos do procedimento de rede. E o artigo 10F não vai utilizar os vocábulos ratificar, revogar ou anular, sendo substituído por cassar. A redação ficaria. Artigo 10F. A ANEEL poderá suspender ou cassar a situação operacional declarada pelo ONS. No dispositivo. Obrigado. Diante do exposto, e considerando que consta do processo número 48.500.0056.62.2012.11, voto por propor alteração de forma nos artigos 10A e 10F da minuta de ato normativo que consolida os procedimentos e condições para obtenção e manutenção da situação operacional e definição de potência instalada e líquida de empreendimento de geração de energia elétrica, resultado da consulta pública número 45 de 2022, ao voto. Bem, que o senhor trata um voto de vistas de voto original do diretor Tilli, eu indago se quer fazer alguma observação inicial. Não, eu só queria contribuir no sentido de que, como trata-se de apenas, de forma global, o doutor Fernando acompanha o voto que eu trouxe, e trouxe uma questão de aprimoramento e na qualidade técnica da redação do voto, eu acolho a sugestão do diretor no voto vista para o meu voto. Ok. Alguma outra observação? Está em discussão. Então, considerando o que disse o diretor Tilli, eu entendo que ele está acompanhando o voto de vistas, né? Ou está incorporando as observações no seu voto original. É porque, assim, como o meu voto, efetivamente, que trouxe... Não houve mudança substancial no meu voto, só uma questão de adequação técnica. Eu acho que prevalece o meu voto com as adequações sugeridas pelo voto visto. Ok. Então, em votação, o voto do diretor Tilli, que é o único que resta. Isso. Eu acompanho o voto do relator. Com os acréscimos. A diretora Agnes também deixou registrado o voto dela, também acompanhando o voto de vista, portanto, está acompanhando também o voto original com as alterações aceitas pelo diretor Ricardo Tilli. Eu também acompanho o voto do diretor Ricardo Tilli e declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu propor alteração de forma nos artigos... Oh, perdão, desculpa.
Nós temos que pegar o seu voto. Só que eu estou sem o seu voto aqui, deixa eu só abrir só um minuto. Botar no SICOR. Não? Ah, já abriu. O seu, né? Eu acho que o dispositivo vai ficar assim, só que eu vou trazer o voto com as alterações sugeridas no voto visto. Mas, na verdade, o dispositivo vai continuar aprovando a norma e aí vai fazer alterações lá no artigo 10 da nova EEF, não é isso? Ok. Eu estou, de qualquer forma, com o voto do diretor Ricardo aqui, o original. Ah, desculpe, não estava vendo que já estava na tela. Então, a diretoria da ANEEL decidiu por alterar os artigos 3º a 13 da Resolução Normativa 1029, de 25 de julho de 2022, que consolida os procedimentos e condições para obtenção e manutenção da situação operacional e definição da potência instalada de líquido de empreendimento de geração, com as alterações propostas no voto de vista do diretor Fernando Mosna. Solicito ao secretário-geral, por favor, que enuncie o próximo item da pauta. Último item da pauta é o de número 8, processo 48.500.00.1153.2018.05. Pedidos de reconsideração interposto pela transmissora Paraíso de Energia S.A., TPE, em face do despacho número 1525 de 2022, que negou o pedido de alteração do anexo da resolução autorizativa número 6.942 de 2018, que trata da declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da recorrente e de outras providências. Diretor-relator Giacomo Francisco Bassi Almeida, diretor-relator do voto vista, Elvio Neves Guerra, e neste processo, além do então diretor Giacomo, já se manifestaram também o diretor Chile e o diretor Fernando Mosna, além do diretor Sandoval. Ok. Diretor Sandoval já votou? Sim, todos já votaram. A diretora Agnes não vota, porque era um voto do diretor Giacomo, o diretor Ricardo e o diretor Fernando já votaram. Bem, eu vou só fazer aqui um pequeno resumo desse processo. Foi declarada de utilidade pública para a instituição de servidão administrativa por meio de uma resolução, resolução 6942, em abril de 2018. E em maio de 20, a empresa TPE, no caso, solicitou a alteração dessa resolução, motivada pela necessidade de alteração ou alterações no traçado das linhas de transmissão por razões técnicas, ambientais e fundiárias. Essa solicitação foi analisada pela área técnica e ouvindo também a procuradoria. Depois de uma série de reuniões que foram feitas com o diretor relator, à época, o diretor Efraim Pereira da Cruz, e pegando só apenas alguns pontos aqui do relatório, porque só para não ser repetitivo, já foi amplamente tratado, já é o terceiro pedido de vistas desse processo. Então, para não repetir aquilo que já foi tratado, colocar aqui só a data em que, em 15 de junho de 2022, foi publicado o despacho número 1525, que negou o provimento à alteração e determinou a TPE, a empresa que é a concessionária dessa linha, a retirada das instalações e a apresentação de cronograma de desmobilização e nova implantação dessas instalações de transmissão, sem prejuízo à continuidade da prestação do serviço. A TPE entrou com um pedido de reconsideração em 27 de junho de 2022, no dia 15 foi essa decisão, e em 27 de junho ela entrou com um pedido de reconsideração. Essa decisão foi suspensa, porque houve pedido de reconsideração com pedido de efeito suspensivo, que foi aceito à época,
E o processo foi sorteado, para deixar a nossa equipe técnica aqui sabendo o que, que eu estou lendo, para que eu acompanhe na tela, eu estou no item 23. Tá? Esse processo ele foi sorteado ao diretor Giacomo Bassi de Almeida, pedido de reconsideração. No item 24, apenas aquilo que foi a decisão proposta pelo diretor Giacomo, que foi revogar o despacho, em 1525, alterar o anexo da resolução, portanto, atendendo a alteração da declaração de utilidade pública em favor da TPE, e mantendo a linha, portanto, né, no local onde ela foi construída. Nessa ocasião, o diretor Ricardo Tilly pediu vistas, então foi o primeiro pedido de vistas, e ele foi trazido em 14 de março de 2023, mais uma vez a deliberação, e nessa ocasião o diretor Sandoval pediu vistas. Em 9 de maio de 2023, por meio do memorando conjunto número 1 de 2023, da SFT e da SCT, encaminharam as avaliações aliás, antes disso, eu fiz, então, na sequência, um pedido de vistas também, quando o processo foi trazido pelo diretor Sandoval, no seu pedido de vistas, e ele propôs, quanto à viabilidade técnica e física de alteração no traçado de linhas de transmissão, no trecho controverso para a área originalmente prevista na DUP, objeto da resolução 942, e o processo, quando ele trouxe, ele manteve a linha no local onde estava, mas não votou por não alterar a declaração de utilidade pública, porque já tinham passado 5 anos, portanto não havia o que fazer em relação à alteração. Então, eu por conta desse voto do diretor Sandoval, eu pedi vista. Então, esse é o relatório. Também não há necessidade de ouvir a procuradoria, que já se manifestou na oportunidade em que o diretor Giacomo trouxe o processo. E aqui nós estamos, então, tratando agora do meu voto de vistas e também na fundamentação. Eu vou dispensar aqui a leitura de os pontos que eu trago, são os pedidos da transmissora, as observações das áreas técnicas, ou da área técnica, e no item 28, eu faço aqui a transcrição do qual foi o pedido da transmissora. No item 30, qual foi o relatório, o voto do diretor Tilly, do diretor Fernando Mosna. Depois, no 33, tratando aqui de todos os pedidos que foram feitos no pedido de reconsideração da empresa transmissora. E no item 39, eu trato da avaliação no âmbito técnico. Então, aqui é uma discussão técnica que foi exatamente apenas uma reprodução daquilo que foi discutido ao longo de todas as discussões em que esse processo veio à pauta. E, na sequência, a avaliação no âmbito jurídico. Então, no item 41, eu trato do âmbito jurídico. Também só reproduzindo aqui aquilo que foi tratado durante as nossas reuniões e nos votos original e nos dois votos de vista. E aí eu faço aqui a partir do item 45, e aí que eu vou ler integralmente. Então eu faço a avaliação, agora a minha avaliação em relação àquilo que foi discutido aqui.
Então, avaliação no âmbito do meu pedido de vistos. Ainda que, diante das considerações antes apresentadas, entendo aqui tratar-se de questão que extrapola o âmbito técnico e jurídico. Estamos diante de uma situação de intervenção em propriedade privada diversa daquela que foi definida como de utilidade pública e assim declarado pelo regulador em instrumento próprio para tanto. Qual seja a declaração de utilidade pública emitida por meio da Resolução 6942, Resolução Autorizativa 6942, de 3 de abril de 2018. Neste aspecto, permito-me divergir com o devido respeito, tanto das áreas técnicas quanto da Procuradoria Federal, junto à ANEEL, para acompanhar integralmente o voto vistas do diretor Ricardo Tilly, cuja fundamentação transcrevo a seguir. Então, aqui eu só apenas transcrevi, também vou dispensar, se o diretor Fernando e o diretor Ricardo concordarem, vou dispensar a leitura da fundamentação, uma transcrição, portanto, do voto do diretor Ricardo Tilly, com o qual estou concordando, e passar para o item 48, que é o dispositivo. Então, vou passar diretamente à leitura do dispositivo, diante do exposto, considerando que consta do processo número 48.500.001153.2018.05, voto por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela transmissora Paraíso de Energia S.A., TPE, e no mérito negar provimento no sentido de manter integralmente a decisão do despacho 1525 de 2022, que negou o pedido de alteração do anexo da resolução autorizativa 6942 de 2018 e deu outras providências. É o voto. Aqui o voto original é do diretor Giacomo, que obviamente não pode se manifestar. E, então eu vou colocar em discussão. Em votação. Eu mantenho meu voto. Eu também mantenho meu voto. Declaro, portanto, que a diretoria da ANEEL decidiu por unanimidade. Por maioria? Ah, desculpa, por maioria, porque o voto original é diferente, diverge desse, que, e o do voto do diretor Sandoval também divergiu. 3-1. Eu declaro que a diretoria, por maioria, decidiu por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela transmissora Paraíso de Energia S.A., TPE, e no mérito negar provimento no sentido de manter integralmente a decisão do despacho 1525 de 2022, que negou o pedido de alteração do anexo da resolução autorizativa número 6942 de 2018 e deu outras providências. Esqueci o último ponto da pauta. Vou apenas pedir que o secretário, por favor, Daniel Dana, faça um resumo daquilo que foi tratado na reunião de hoje. Ok. Bom, foram então tratados aqui de uma aprovação de um edital, né, uma abertura de consulta de um edital de leilão, 2 reajustes, uma revisão tarifária, 2 resultados de consulta pública, 5 recursos administrativos e pedidos de reconsideração, um requerimento administrativo, um pedido de impugnação, uma alteração de cronograma, 11 declarações de utilidade pública, entre outros processos. Ok, obrigado. Agradeço ao diretor Ricardo, diretor Fernando, diretora Agnes, que nos acompanhou no turno matutino, ao procurador-geral, substituto, e ao secretário-geral substituto também, e a todos aqueles que nos acompanharam em nossa reunião.